Atacadão das Frutas. Atacadão das Frutas. Chegue junto, bate tudo aí. Qual a casa que é preta? Mas o miolo é bem branco. Olha, ó. De filé. Nada errado aqui de ruim. Atacadão das Frutas aí, ó. Marcando presença aqui, ó. Mais uma vez aí com a galera aí, ó. Chegue junto que lá tem tudo. Show. E fruta. Tudo. Preço bom e amanhã tem mais banana. Irmãozinho, a palavra de Deus diz. Mas dá pra ir, ó, viu? Dá fome quem tem fome. Aquela pessoa que rouba dos outros vai só se atrasar, igual caranguejo, daí não anda pra trás, ele só anda pra frente. É isso mesmo, aí, ó. Só na banana aí, ó. Só na banana aí, ó. Bota quente, Morenão, bota quente. Atacadão das Frutas, sempre ajudando as pessoas aqui, ó. Show. Show. Bota quente, bota quente. É show, papai. Itapoca será ao vivo aqui pra todo o Brasil aqui, ó. Pra galera aí, comendo banana. Show. Atacadão. Tá catando as frutas. Canta, canta.